Olá a todos, meu nome é Carolina Bella, eu sou reumatologista e esse é mais um quadro conversando com a reuma. Hoje eu tenho uma pergunta muito comum. Artrose tem cura? A artrose é um processo degenerativo, então a cartilagem ela vai se desgastando, ela vai sofrendo fissuras, lesões, então infelizmente esse desgaste até o momento não tem como ser revertido, mas isso não significa que você tem que conviver com dor. A artrose ela tem tratamento e ela tem como bloquear esse processo degenerativo. Se você gostou desse vídeo, curte, dá o seu like aqui embaixo e comenta.